Faz a comida e depois isto, o ETA faz muita coisa porque ouviu qualquer coisa. E eu ouvi cantar e pensei, ser a voz de uma sereia. E à noite de lua cheia, ouvi cantar e sonhei. Sonhei que andava no mar, entre as vagas navegando, ouvi leve sussurrar, era a sereia cantando. Cantava uma canção ao seu amor marinheiro, que tinha sido o primeiro dono do seu coração. Coração que, volta e meia, se deixava seduzir. Era assim esta sereia que, ao sonhar, julgava ouvir. Zé, o nome da sereia. Como é que se chamava a sereia? Como é que se chamava? Marina Provoques. O que vou dizer são quadras soltas. E aqueles que não forem alentejanos me desculpem, porque isto é mesmo só para alentejanos. Mas olha, sejam loiras ou morenas, não importa a sua cor. As mulheres alentejanas são uma fonte de amor. Com a navalha comer o pão não tem nada de tirano. É apenas uma tradição do meu povo alentejano. Eu não sei se tinha pena se não fosse alentejano, mas sê-lo vale a pena, tenho dito, não me engano. Porto, Coimbra ou Lisboa, tudo fica para lá do Tejo. Onde o canto melhor entoa é no nosso querido Alentejo. O Alentejo tem a sua porra, às vezes porra de um cabrão. Sempre que nada lhe ocorra, tem a porra sempre à mão. É, boa! Sonhei que acordava deitada na relva de um prado verde cheio de flores. Mal conseguia abrir os olhos, pois a luz do sol que neles se refletia fazia com que os abrisse e fechasse repetidamente, até me habituar à forte luminosidade que me rodeava. Pouco a pouco fui-me levantando. A minha respiração era calma e eu estava maravilhada pela paisagem que a natureza me proporcionava. As árvores verdes, as flores que desabrochavam, as borboletas multicolores que esvoaçavam à minha volta, tudo me maravilhava. Finalmente parecia ter encontrado a paz que eu tanto procurara. Recusava levantar-me e acordar desse meu sonho há tanto desejado. Senti o fresco do entardecer, mas preferi ficar sonhando. Um poema do Camilo Castelo Branco, que fez agora 200 anos, e o Roas tinha sugerido para a gente trazer qualquer coisa acerca do Camilo Castelo Branco. E então, eu vou ler aqui um soneto de Camilo Castelo Branco, que diz assim: os amigos, 110 ou talvez mais, eu já contei vaidades que eu sentia. Supus que sobre a terra não havia mais ditoso mortal entre os mortais. Amigos, 110, tão serviçais, tão zelosos das leis da cortesia. Eu, já farto de os ver, me esculpia às suas curvaturas vertebrais. Um dia adoeci profundamente, ceguei dos 110, houve um somente, não desfez os laços quase rotos, que vamos nós, diziam lá fazer, se ele está cego, não nos pode ver, que 109 impávidos marotos. Ressoam cânticos de palavras emanadas pelas deusas da poesia. Ouve-se o belo, descrito pela forma de quem cria. Sonha-se, sonha-se, quando construir mais. Quer sonhar? Por que sonhar? Sonhar é tornar os pensamentos em palavras reais. Casa da poesia, espaço comunitário, onde tu e eu comungamos no mesmo sacrário. É aqui que tu e eu desfiamos o nosso rosário. Casa da poesia, acolhe, escuta, partilha.
distribui alegria, sempre que se diz poesia. No silêncio do abraço. No abraço, o tempo para. O medo acalma, o peito embala. Fica-se tão perto nesse aperto. É um sentir o outro por dentro. É mais que toque, é morada, é colo, é afago e chegada. Quem abraça não se perde, não desaba, não se esquece. No abraço, cala-se a voz, fala o coração e tudo se refaz. Já fiquei sem rumo, já estive tão longe de mim, de tudo. Caminhei em estradas vazias, gritei aos ventos surdos. E o que me trouxe de volta, o que me acalmou o meu mundo, um abraço. É porto seguro sem palavras, encontro sem pressa, sem medo. Dispense conselhos, promessas, respostas. Só anseio por um abraço que me desperte, que me cale o cansaço. Faça do peito um abrigo, seja luz na noite escura, sem urgência de perguntas, somente o silêncio do abraço. No encontro de um novo laço, a alma descansa dentro do abraço, a vida desperta e ganha outra esperança. O título é Gaveta. Na estrada turbulenta que é a vida, entre os dias e as noites que encontrei, uns foram bons, outros maus, outros não sei. Houve os curtos, os longos e os sem medida. Houve horas, longas horas de fé perdida, a morte de lindos sonhos que acalentei. Estreitas portas a que bati e não entrei, e a sorte dos sem sorte, minha guarida. Guardei tudo, onde guardo sempre tudo, principalmente o passado que já não mudo, e um resto de esperança que fui poupando. É uma gaveta segura, de qualidade. Até nela eu quis guardar a melhor idade, mas essa me enganou e fugiu voando. Vou ler aqui um poema de Camilo Castelo Branco, um soneto. Alma atribulada. O alma atribulada corta o laço da torva angústia que te cinge à vida, vai e foge para Deus ou para o espaço, ou nada ou Deus que importa, este remida. Não tivestes na vida um dia escasso, de paz e alegria, escurecida. Te foi sempre a existência desvalida e cortada de abismos passo a passo. Vai, não leves saudades do que deixas. Se a fé é melhor mundo te produz, alma gemente porque assim te queixas. Desprende-te a sorrir da horrenda cruz em que tanto penastes. Os olhos fechas, abre da alma e verás que enfim dá luz. Um poema feito pelo meu marido. Como é primavera, e então, como é primavera, o poema é alusivo à primavera. Hoje é o aniversário da primavera, velhinha, mas confiante na sua beleza. Insinua-se numa permanente quimera, veste-se de 1000 flores e mantos de realeza. Qual Afrodite, transmissora da paixão, modifica e embeleza a natureza, é deusa do amor e da reprodução, tudo nela é harmonia e nobreza. Ouve o chilrear das andorinhas nos beirais, nos campos contempla as flores em profusão, inebria-se com o mar verde dos trigais e sem pressas vai fundir-se no verão. O vento. O vento vem de longe, a murmurar, segredos que aprendeu pelo caminho, desafia a história soltas pelo ar, dança no campo, abraça o moinho. Vem leve, feito brisa matinal, soprando sonhos a manhã serena.
mas pode ser rugido sem igual, trovão que grita, fúria que envenena. Leva consigo o pó das estradas, o cheiro do mar, a voz da cidade, canta em janelas mal fechadas e traz no peito a eternidade. O vento passa, nunca se prende, é livre, errante, feito do nada, mas no seu sopro o tempo entende que a vida é brisa e ventania alada. Bendita seja a hora desse dia. Trazia o sorriso da madrugada, preso nos lábios. Eram melodias de espanto, onde modelávamos o corpo do amor, esta curiosidade que não se repete no conhecimento imediato. Trago-te longe de esperança, ternuras em todo o meu ser, nos meus olhos água para beberes. É milhões de gotas brancas embaixo do mar, com o odor do azul na cor do incenso, descendo contínuo de blusa desapertada, de onde saem asas brancas, tão brancas e aninhadas. São gaivotas, são rimas. É o teu olhar penetrante, é este saber e não saber que me sobe o desejo. Pedi-te a alma tão soube. Eu já sabia que... Não, continua, está muito bem. Sofregamento. Trouxeste-me o corpo feito poesia. Eu não sei. Não, mas isto é que é poesia. Mas é engano. Pendem nas pálpebras todos os cansaços de meus olhos. Apenas uma pequena nesga de brilho se lhes revela. Desenham-se na íris todos os tormentos que em minha expressão se espelha. Em cumplicidade, também meus lábios se lhes juntam e se cerram, conformados, saudosos de todos os momentos em que em loucura foram por ti beijados. O tempo se escusa a seguir a meus lamentos. Em protesto lhe o peço, mas me exorta a despertar. Me leva a ver o mar e a sentir em meu rosto a brisa do vento. Ah, soubesse ele como eram os beijos dos lábios do meu amor, se sentaria comigo na areia, conduído da minha dor. Queria pedir licença, porque eu sou, de certo modo, um outsider aqui, não é? Eu trouxe um poema de um poeta que eu aprecio muito. É um bocadinho comprido, mas podem ir mastigando, que não tem problema nenhum, está bem? Portanto, é A Telada de Porto Alegre, de José Régio. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Cheia de maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de até, mas viva, obsidiante memória das antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos. Quis-lhe bem como se fora, tão feita ao gosto de outrora, com as do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de montes e de oliveiras, ao vento suão queimado, lá vem o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febres, esfarela aos ossos e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na nave de algum desvão. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, na tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Tinha então, por única diversão, uma pequena varanda diante de uma janela, toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que tosse e gela, e ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda de redor da minha casa. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens vagas e azuis de distância, azuis, cinzentas, lilazes, já roxas quanto mais perto, campos verdes e amarelos, salpicados de oliveiras, e que o frio ao vir despia, arrasava, unia, num mesmo ar de deserto ou de longínquas geleiras, céus que lá em cima, estrelados, boiando em lua ou fechados, nos seus turbilhões de trevas,
e pareciam engolir-me, enquanto, fitando suspenso, daquele silêncio imenso, sentia o chão a fugir-me, se abriam diante dela, daquela bela varanda, daquela minha janela. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, da casa em que morei, velha, cheia de maus e bons cheios, das casas que têm história, cheia de terno, mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, à qual quis como se fora tão feita ao gosto de outrora, como as do meu aconchego. Ora agora que havia o vento suão, que enche o sono de pavores, faz febre, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados, acorda como que se enforca na trave de algum desvelo, que havia o vento suão de se lembrar de fazer. Em Porto Alegre dizia cidade, onde então sofria, coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, que havia o vento suão de fazer, se não trazer àquela minha varanda, daquela minha janela, o documento maior que Deus é protetor dos seus, que mais faz sofrer. Lá num craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada maldava cravos sem vida, pousou qualquer sementinha que o vento que anda desanda, e sarabanda e ciranda achara no ar perdida, errando entre terra e céus, e louvado seja Deus, eis que uma folha miudinha rompeu, cresceu, recortada, furando a cepa cansada que dava cravos sem vida, naquela bela varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Como é que o vento suão que enche o sono de pavores, faz febre, esfarela aos ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados, acorda com que se enforca na trave de algum desvão, me trouxe a mim, que dizia em Porto Alegre sofria, coisas que terei pudor de contar, seja a quem for. Me trouxe a mim essa esmola, esse pedido de paz de um Deus que fere e consola com o próprio mal que faz, coisas que terei pudor de contar, seja a quem for. Me davam então tal vida em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo cercada de serras, ventos, penhascos, de oliveiras e sobreiros. Me davam então tal vida, não vivida, sim morrida, no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que acorda dos derradeiros desejos desgraçados por noites do tal suão, já várias vezes tentara meus dedos verdes suados. Senão, quando o amor de Deus ao vento que anda, desanda, e sarabanda e ciranda confia uma sementinha perdida entre a terra e céus, e o vento atrás à varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Lá, no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada maldava cravos sem vida, nasceu essa acáciazinha, que depois foi transplantada e cresceu, dom do meu Deus, aos pés lá da estranha casa do largo do cemitério, frente aos ciprestes e em frente mostram os céus como dedos apontados, gigantes enterrados. Quem desespera dos homens se a alma lhes não secou, e tudo transferes para a esperança que a humanidade frustrou, e é capaz de amar as plantas, de esperar dos animais, de humanizar coisas brutas e ter criancices tais e tantas, que será bom ter pudor de as contar, seja qual for. O amor, a amizade e quantos mais sonhos de ouro eu sonhava, bens deste mundo que o mundo me levava, de tal maneira me tinham, ao fugir-me deixando só, nulo, vácuos a mim de tanto esperava, ser fiel e forte e firme, que não era mais do que a morte, a vida que então vivia alto ao cadáver. E era então que sucedia que em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo cercada de serras, ventos e montes, oliveiras e sobreiros aos pés, lá da casa velha cheia de maus e bons cheiros, das casas que têm história, cheia de até mas viva, obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncio e de espantos, a minha acácia crescia, vento suão, obrigada pela doce companhia que em teu hálito empestado sem eu sonhar me chegava, e a cada raminho novo que a terra acácia deitava, será loucura, mas era uma alegria tão longa e negra a apatia daquela miséria extrema em que vivia e vivera, como se fizera um poema ou se um filho me nascera.
És pequenino, mas E então era levar o barco à toa. Aí é que nasceu essa questão do andar à toa. E hoje ainda foi as distâncias legítimas, as distâncias negociáveis, mantêm-se em nós. 10 nós, não sei o quê. Então, o que é o nó? Como é que apareceu isso? Que antigamente, quando não tinham aparelhos de medição, uma corda enrolada, hoje, como é o dia da poesia, não é? Eu vou dizer um poema dedicado aos poetas, um poema inédito. Fica na página 108. Neste meu livro, Pedras Santas. Não, mas aqui é o melhor de todos, é esse. Na taberna da menina Crisália toca-se a música dos bandolins. Opressores e afins não calam a voz dos trovadores. Os poetas jamais se calarão e o delírio devassa a multidão. Cantam os fascistas em ritmo lento os símbolos dos ditadores e seus servidores. Os poetas cantam amor, cantam os mortos e os loucos, cantam os dias de sol, o abismo e os dias cinzentos da opressão. Não falamos aos anjos, abraçamos a vida e as flores caídas ao primeiro vento. Suave é o silêncio que vem de perto e que lentamente se ouve ao mais pequeno acorde de um pensamento. O medo não nos transcende, nem a loucura nos faz crer que os poetas se calarão. Na taverna da menina Crisália toca-se a música dos bandolins. Cantam-se sonhos, sabendo que a liberdade não tem fim. dizer um poema de Bocage. A frouxidão no amor é uma ofensa. Ofensa que se eleva a grau supremo. Paixão requer paixão, fervor e extremo. Com extremo e fervor se recompensa. Vê qual sou, vê qual és, vê que diferença. Eu decoro, eu praguejo, eu ardo, eu gemo, eu choro, eu desespero, eu clamo, eu tremo. Em sombras a razão se me condensa. Tu só tens gratidão, só tens brandura. E antes que um coração pouco amoroso quisera ver-te uma alma ingrata e dura. Talvez me enfadaria a aspecto iroso, mas de teu peito a lânguida ternura tem-me cativo e não me faz ditoso. Da Conceição, cujo título é Tivesse eu voz. Tivesse eu voz e cantaria. Cantaria uma canção onde pudesse acordar as consciências e calar a hipocrisia. Pedia licença à falsidade para poder cantar a verdade de meninos de cara suja, de olhos cheios de miséria, onde até um beijo se envergonha de os fazer um pouco mais felizes. Meninos que não escolheram este destino e não pediram para nascer. Será que no meio desta enorme tempestade em que vivemos surge a bonança? Será que há sempre um brilho de esperança para tantas crianças que seu único pecado foi nascer? Infelizes daqueles que precisam sufocar a sua própria hipocrisia. Cerra os olhos para não ver tamanha desigualdade. Que mundo é este em que vivemos? Onde se esconde a fraternidade? Porquê, meu Deus, invocamos teu nome em vão? Ai, se eu soubesse cantar, que versos eu cantaria! Então, há aqui um poema que eu abri também por acaso. É uma cativa com quem andava de amores na Índia, chamada Bárbara. Pelos vistos é verdade.
Então, e o Camões fez-lhe dedicou-lhe aqui umas trocas. Aquela cativa que me tem cativo, porque nela vivo, já não quer que viva. Eu nunca vi rosa em suaves molhos, que para meus olhos fosse mais formosa. Nem no campo flores, nem no céu estrelas, me parecem belas como os meus amores. Rosto singular, olhos sossegados, pretos e cansados, mas não de matar. Uma graça viva que neles lhe mora, para ser senhora de quem é cativa. Pretos os cabelos, onde o povo vão, perde opinião que os louros são belos. Pretidão de amor, tão doce a figura, que a neve lhe jura que trocara a cor. Lê da mansidão, que o siso acompanha, bem parece estranha, mas bárbara não. Presença serena que a tormenta amansa, nela enfim descansa toda a minha pena. Esta é a cativa que me tem cativo, e pois nela vivo, é força que viva. É Camões. Este poema também é da minha autoria. Este lugar feito de abraços e de amigos também, são momentos escassos, onde se criam laços, rodeados de poesia. Entregamos nosso espírito ao sonho, à criatividade. Baralhamos as palavras, partilhamos emoções e destas fusões criamos poesia. Este convívio de beleza imperturbável, a saudação por companhia, acalentamos a alegria, brindemos à poesia. Este poema que eu vou dizer chama-se Navegar. Se vocês quiserem navegar comigo, fazem favor. Navegando à vista pelo teu interior, vejo um misto de beleza com o medo e uma insegura insegurança, inquietante de quem quer e não quer, quem quer e não quer amar. Tanto mar, revolto e calmo ao mesmo tempo. A vida apresenta-se muitas vezes com essas nuances. Às vezes não sabemos responder. Essa vida curta e comprida em que tantas vezes nós navegamos. Tenho dito. Muito bem. É um poema de Manuel Alegre. Abril de sim, abril de não. Eu vi abril por fora e abril por dentro. Vi o abril que foi e o abril de agora. Eu vi abril em festa e abril lamento, abril como quem ri, como quem chora. Eu vi chorar abril e abril partir. Vi o abril de sim e o abril de não. Abril que já não é abril por vir e, como tudo mais, contradição. Vi o abril que ganha e abril que perde. Abril que foi abril e o que não foi, eu vi abril de ser e de não ser. Abril de abril urdido, vestido. Abril tão verde. Abril de abril despido. Abril que dói. Abril já feito e ainda por fazer. Muito bem. Este é de minha autoria, como devem calcular, não é? E fala de silêncio. Este silêncio que me tortura na noite escura, silêncio atroz, animal feroz que me devora, me turva, me curva, me enrola e rebola, me enleia como se fosse uma teia. Silêncio profundo que mata meu mundo, que prende em cadeia. É como uma ferida agora nascida sem cura aparente, que abate e destrói qualquer herói. Como uma serpente picada infernal, carregada de mau silêncio maldito, onde a dor impera e me desespera. De forma severa, não é silêncio, é um grito. O tempo não se vende. O tempo não se vende. Nasceu sem preço, sem etiqueta, sem troco, não se encontra na prateleira, não se encomenda.
Pede-se, gasta-se, sente-se, mas nunca se refaz. O tempo não se vende. E se não há moeda que o compre, nem cofre que o guarde, nem mãos que o segurem, o que fazer com ele? Viver. O tempo é caprichoso. Molda, lapida, é breve, é vasto, quase um labirinto. Situa-se entre o sopro e o apagar da vela. Assim, antes que o relógio mude o compasso, ame sempre. Respeite, aprecie o momento, antes que o instante vire passado. Crie, antes que a ideia se dissolva no vento. Seja, antes que o tempo diga, acabou. O tempo não se vende, mas doa-se, compartilha-se, faz-se valer. E tu, o que farás com o teu? O tempo não se vende, mas deve viver-se. Um tema de Manuel Alegre. Sobre o mote de Camões, já que estamos na altura de Camões. Se me deste terra for, eu vos levarei amor. Nem amor deixo na terra que deixando levarei. Deixador de te deixar na terra onde amor não vive, na que levar levarei amor onde só dor tive. Nem amor se pode ser livre, não há nada na terra amor. Deixador de não levar a dor de onde amor não vive. E leva a terra que deixo, onde deixo a dor que tive, na que levarei este amor que é livre, livre. Um circo. A vida é um circo, sim, onde tudo é lindo, brilhante, sorridente, audacioso. O espetáculo começa. Há burburinho no público, ansioso por ver toda aquela magia, onde os palhaços são reis e donos das gargalhadas. As palmas das crianças e dos adultos surgem rápidas, criando uma alegria espontânea entre eles e a plateia. Em seguida vêm os trapezistas, com técnicas difíceis de executar, e por vezes ouve-se um susto, mas tudo corre bem e as palmas surgem mais fortes ainda. Logo entram os malabaristas, os ilusionistas e demais artistas. Mas de súbito ouve-se um outro são os cavalos, dirigidos por uma linda bailarina que dança em cima deles. Os risos e os aplausos ouvem-se lá fora. Já há pessoas para mais um espetáculo. Mas por detrás de toda essa agitação, palmas e risos, existem outras vidas. Vidas difíceis, de muito trabalho. Sofrimento, onde muitas vezes esse riso e alegria que fingem se transforma em dor. Privação e não poucas vezes em fome. Alguns não resistem aos momentos da realidade que vivem e já sem forças ou ânimo desistem de viver e de lutar. É por isso que a vida é como um circo. Pode-se rir, fazer rir, fingir até que está tudo bem, mas tantas e tantas vezes, sem darmos por nada, o pior acontece e a vida acaba. Não encontraram soluções? Perguntamos porquê? Porque é o circo da vida. Há momentos de brilho, luzes, alegria, mas quantas e quantas vezes, quando fecham o pano e apagam as luzes, a dor vem e apaga também a vida. Então, uma vez estamos em Setúbal, acho que ninguém daqui disse nada sobre Setúbal. E eu vou dizer aqui uma glosa de minha autoria, como sempre. Quando não forem eu aviso, não forem de minha autoria. O mote. Ilustres em ti nasceram, Setúbal de gente famosa. Muitos de ti escreveram, escrevendo rima e prosa. Nesta cidade abeiraçado, onde reina a sabedoria, gente que no dia a dia anda de passo apressado,
Vão lembrando o passado da terra onde cresceram e onde permaneceram em Setúbal, a sua cidade, afirmando com vaidade ilustres em ti nasceram. Setúbal, cidade da nobreza, cidade de grandes poetas, conhecidos pelas facetas de falarem com clareza, até mesmo com a sua alteza, falavam de maneira airosa, por vezes mesmo curiosa, a maneira como falavam. De Setúbal se orgulhavam, Setúbal, gente famosa. Setúbal, cidade mimada, és o orgulho do teu povo, o que para ti não é novo, por todos és acarinhada, és uma cidade lembrada por os que aqui viveram, de ti não se esqueceram, nem desta beleza infinita, para dizer como és catita, muitos de ti escreveram. Setúbal, cidade com história, foi no canto, foi na escrita, a tua música é tão bonita e não nos sai da memória. Tivestes tempos de glória, Setúbal, cidade mimosa, tens razão para ser vaidosa dos poetas que se atrevem e muito sobre ti escrevem, escrevendo rima e prosa. A agonia do planeta. Ouçam. O planeta geme. O planeta chora. O planeta sangra. O que era verde é agora cinza. O que era azul está ficando turvo. O fogo consome. A água desaparece. O ar quase sufoca. A vida apaga-se. E o homem? Estou a passar. O homem avança. O homem destrói. O homem esquece. O homem perde-se. Mas ainda há um fio de luz. Só que o tempo corre. Ele tem pressa e voa. O tempo não para. Nunca. O passado é sombra. O presente é breve. O futuro é sonho. E nós? Nós dançamos com o tempo. Tic-tac, tic-tac. Cada instante, um passo. Cada passo, uma história. Cada história, uma vida. O tempo nunca para. Grita a terra. Grita a água. Sufoca o ar. Pedem socorro. Gritos na chuva. No sopro dos ventos. Nos mares revoltos. Mas quem escuta? A floresta cai. Os rios secam. Os bichos somem. O gelo derrete. E o homem esquece. Mas ainda há tempo. Se ouvirmos o grito. Se dermos as mãos. Se todos quisermos. A terra viverá e nós também. Trágica, não. Quem sabe? Talvez. Alguém dizia à boca calada, nasceu uma alfadada. Desafortunada. O pai e a mãe sempre à bufetada. Lá chegava à noite e a mãe, coitada, não tinha TV, nem tecnologia. Nasciam os filhos de cada assentada. Na casa a mesa era farta de nada. Pés descalços, crestados pelas pedras da rua, num tropeça levanta, cresce apequenada. Era assim o viver no antigamente, na casa de tanta gente. Trágico, não é? Aquela menina que nasceu uma alfadada, pudesse varrer do seu pensamento tudo o que viveu. Subiu num esforço sublime. Hoje consegue olhar a vida de frente. No seu olhar o sonho de ser mulher grande. Não morreu. Nem a esperança de gritar liberdade. Vou talvez chamar-lhe mulher coragem, mas trágica não. É 109. Esta antologia, portanto, fazem parte dos maiores poetas portugueses. Eu, por sorte, estou aqui incluído nisto. Vou dizer o poema Sílabas de Silêncio. Sinto enrugar-se os dias. A noite transforma-se em fascínio. Por ela passam almas virtuosas. As palavras rangem virtudes ocultas que se alongam em sílabas de silêncio. Rosas púrpuras
bebem o olhar da semente, os olhos mastigam as dores dos ausentes, os pássaros apressam-se sem pressa voando, a escuridão alonga o manto da descrença. A poesia nasce na ardor dos presentes, mergulha nas pedras frias da meia-noite, as lágrimas borbulham nos sonhos perdidos e fervem na calçada dos amantes. É um poema de António Bote, à meia luz, à memória de Fernando Pessoa. Se eu pudesse fazer com que viesses todos os dias como antigamente, falar-me dessa lúcida visão, estranha, sensualíssima, mordente. Se eu pudesse contar-te e tu me ouvisses, meu pobre, grande e genial artista, o que tem sido a vida, esta boémia, coberta de farrapos e de estrelas, tristíssima, pedante e contrafeita, desde que estes meus olhos numa névoa de lágrimas te viram num caixão. Se eu pudesse, Fernando, e tu me ouvisses. Voltávamos à mesma, tu, lá onde os astros e as divinas madrugadas, noiva na luz eterna de um sorriso, e eu, por aqui, vadio da descrença, tirando o meu chapéu aos homens de juízo. Isto por cá vai indo como dantes, o mesmo arremelgado idiotismo, nos senhores que tu já conhecias, autênticos patifes bem falantes, e a mesma intriga, as horas, os minutos, as noites sempre iguais, os mesmos dias, tudo igual, acordando e adormecendo na mesma cor, do mesmo lado, sempre. O mesmo ar em tudo, a mesma posição, de condenados, hirtos a viver, sem estímulo, sem fé, sem convicção. Poetas, escutai-me, transformemos a nossa natural angústia de pensar num cântico de sonho e junto dele, do camarada raro que lembramos, fiquemos uns momentos a cantar. Há muitos santos na terra e em Portugal ainda há mais. Há santos que são naturais e outros que são uma fera. O santo é um ser perfeito, embora seja de pau. Também há santo que é mau, mas esse é de pau feito. Santo para ser eleito, está para além da sua era. Há muitos santos à espera, querendo chegar ao céu, e por baixo do falso véu há muitos santos na terra. Temos cá muitos santinhos, todos eles batizados. Se há santos encapotados, a culpa é dos padrinhos. Todos eles pobrezinhos, são todos eles iguais. Não há quem tenha demais, cada um com o seu moto. Se o mundo tem muito santo, em Portugal ainda há mais. Para quem tem devoção, os santos são alegria. Há santos de pedra fria, mas esses não têm coração. Há santos em oração, são santos espirituais. Acho que há santos a mais, e o que os há em demasia, e se alguns são fantasia, há santos que são naturais. Há muitos santos eleitos, mas alguns é por engano. Não pode ser um ser humano, esse está cheio de preconceitos. Por causa desses defeitos, o mundo está em guerra, e onde o tormento impera, esses tormentos são meus, e para fazer a paz só Deus. Há santos que são uma fera. A formosura desta fresca serra e a sombra dos verdes castanheiros, o manso caminhar destes ribeiros, donde toda a tristeza se desterra, o rouco som do mar, a estranha terra, o esconder do sol pelos outeiros, o recolher dos gados derradeiros, das nuvens pelo ar, a branda guerra. Enfim, tudo o que a rara natureza com tanta variedade nos oferece, me está, se não te vejo, magoando. Sem ti tudo enoja e me aborrece, sem ti perpetuamente estou passando nas moras alegrias, mor tristeza. Um carinho à nossa amiga Malena. Está em Paris. Está em Paris. Então vou ler uma coisinha para ela. Uma senhora. Sou mulher. Alma delicada, louca, estovanada, linda, esforçada, cheirosa, sofisticada. Bato as pedras da calçada em sapatos altos montada. Cabeça erguida e mala recheada. Sou mulher. Ninguém me vence, ninguém me toca, ninguém me ofende sem levar troca. Sou desbocada, sou filósofa,
Estendo a mão à palmatória. Só grito se estou nervosa. Só choro se sou mal amada. Sou mulher. Tenho força de viver. Trago no sangue longas lutas de sombras e de poder. De ambiguidades nas disputas. Sou astuta. Sou sincera. Sei mentir como ninguém. E ando sempre à procura de alguém que me queira bem. Sou mulher. Estou cheia de virtudes e de defeitos também. Tenho uma vida construída sem fazer mal a ninguém. Com o sorriso no rosto, vou avançando nos anos, independente e vistosa. Em caso de desgosto, saio sempre airosa. Tenho séculos de saber. Não será ninguém nunca que destruirá esse poder. Sou uma senhora, sou uma mulher. Não quero que caiam as rugas, os olhos, a lucidez. Mergulham na simbiose do tempo, não emergem, mas levitam no nevoeiro denso das manhãs. Solta-se silêncio nas vozes, na tempestade gritam-se cânticos à esperança. Talvez o nascer de um novo lírio na primavera seja tempo de mudança. A terra é mártir, as pedras, obras de arte. Os caminhos são estreitos, as vontades são raízes que jamais se apagarão. Neste silêncio disfarçado nascerão novas idielas, morros de luz, estradas de alcatrão. Vão surgir margaridas, buganvílias, rosas de lilás. Só não quero que caiam nas mãos dos abutres sedentos do sangue inviolável desta nação. Ok. Vesti o sonho com o pensamento. Voei em liberdade. Senti nos dedos o vento. Era um vento multicolor que me deixava os cabelos limbados de mil cores. Tudo à minha volta girava. As estrelas entrelaçavam-se. Sentia-me vida e cor. Senti dor. Senti prazer. Apenas tão bem. Mas subindo por mim, cá dentro crescia o meu poema. Como seria uma canção sem poema? Não haveria poetas? Apenas livros de folhas brancas? Que faria do meu sonho se não houvesse poesia? Boa.